Salve galera, beleza? Vídeo aqui do teclado Frontline da Razer. Esse teclado mecânico é um teclado de custo-benefício, teclado de entrada, aí um ótimo custo-benefício. Esse aqui eu paguei 140, eu acho, mas agora eu acho que saiu da promoção, né? Mas esse aqui é o preço que eu paguei. Tem três opções dele: Switch Blue, Red, Brown, né? É o marrom, o vermelho, o azul. Eu peguei o azul. Vou aproximar o microfone aqui, calma aí. Não sei se devolver muito aí, mas esse é o barulho dele. Essas são a keycap dele. Bom, a keycap é grande até. Então bora aqui os efeitos de iluminação. Ele tem no total 18 efeitos de iluminação. Esse é o vinho padrão dele. Quando você liga ele, primeiro efeito é esse aqui, FN, F7. Esse outro efeito vai passando as cores de lado assim, bem devagar. FN, F7 é outro padrão, que é tipo meio que por linha assim. Esse daqui é o que volta lá do começo. FN, F8 é esse aqui. Ele começa pelo rosa, vai passando as outras cores, né? O roxo, vai pro azul, apertando FN e F8 novamente. Esse aqui ele vai uma batida de coração assim. F8, esse aqui é o estático, né? Nesse estático você pode mudar as cores dele, que é FN, Scroll Lock aqui em cima. Você muda para ele vermelho, laranja, amarelo, verde, azul, azul escuro, rosa, branco e o chroma aqui de novo. FN, F8, volta aquele padrão. FN, F9, esse aqui, toda a tecla fica com uma cor diferente. Esse aqui, na minha opinião, é muito bonito. FN, F9 de novo, fica passando algumas brilhando só. FN e F9, todas ficam brilhando por linha. A linha vai mudando de cor aqui. FN, F10, quando você clica, dá uma explosão aqui, uma explosão de cores. Muito legal esse aqui também. FN, F10, cada tecla que você quiser vai brilhar, ó. De novo, FN, F10, cada fileira que você clicar vai brilhar aqui. FN, F11 é um passando sozinho aí. Não é todo ele, é só uma fileira. Aqui é outra cor estática que tem outras cores. É um verde mais escuro, um azul mais escuro, um rosa mais claro, um amarelo meio mais alaranjado, sim. FN, F11 de novo. Esse aqui também que eu acho muito bonito. É um chroma, só que vai passando as cores letra por letra, né? FN, F12. Tem esse daqui que é meio que uma minhoca assim andando. Esse aqui é meio que uma fileira passando assim. E F2 de novo. São várias simultaneamente, que é aleatório. Para você aumentar o brilho dele, você aperta FN e aqui, ó. Se diminui tudo, aqui você aumenta no máximo. Para mudar a direção dele, tem que estar correndo para cá, né? Se você manda para cá, ele vai correr para lá. E agora, e a velocidade é aqui, ó. Aqui é a velocidade bem lenta e aqui uma bem rápida passando. Não sei se vai dar da câmera esse efeito, mas é isso aí. Também tem os padrões de jogos, né? FN1 é um padrão de determinado jogo. Outro jogo, outro jogo. Também tem outros padrões. Aqui você pode dar FN, mas aqui é F1. Você pausa a música, você volta para trás, vai para frente, muta a música, abaixa o volume e aumenta o volume dela. E se você apertar FN Windows, o Windows bloqueia. Quando está no jogo, assim você aperta o Windows sem querer, ele bloqueia isso aí. Depois de novo, ele volta a funcionar. E por último, eu vou só barulho para vocês aqui, a gente vai pegar muito bem. Como ele é o Switch Blue, o Switch é o Kyle Design, é o mais barulhento, que é o Blue. Ele tem a sensação, tipo, você clicando e auditiva, né? E o Red é diferente, o Red não tem a sensação dessa aqui, e ele também tem a auditiva, né? O Brown não tem a sensação auditiva, mas tem a sensação de você clicando aqui. Então, esse foi o review do teclado da Razer Frontline W1.